Povo Santo de Deus, eu sou o Padre Marcos Rogério, da paróquia Nossa Senhora da Assunção. E é com alegria enorme que eu venho hoje convidar a assinar a súplica pela vinda do Papa Francisco à Trindade. Sou goiano, tenho uma experiência profunda e amor ao Pai Eterno. Desde pequeno, sempre com a minha família, sempre fomos à Trindade para rezar, para colocar a nossa vida na presença do Pai Eterno. É por isso que eu te peço que assine essa súplica para que o Papa Francisco possa estar conosco em Trindade. Papa Francisco, venha à Trindade!